Galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Bora para mais um vídeo. Eu tô com um vídeo aqui, eu tô com um Renegade aqui, um 2018, 19 e não, acho que é mais ainda, galera. Bom, enfim, de 19 para cima aí. O start stop não está funcionando, não é? Então o que a gente vai fazer? Separa aqui ele, se ativa. Eu vou deixar mais para frente aí do manual o que impede um start stop funcionar na linha Renegade, né? E a gente vai fazer aqui. Eu vou mostrar pra vocês aí em detalhe. Vocês veem aí, ó, que o sensor, eu vou mostrar, acho que no computador direto ali pra vocês verem a tela do computador. Bora lá. Ó, galera, então vamos lá, ó. Aqui eu tô com, ó lá, Start Stop está ativado lá. Estado componente não calibrado, ó. Sensor inteligente da bateria aí, ó, tá? Então o que eu vou fazer? Esse daqui você vai encontrar aqui, galera. Para quem tem o KTS, você vai ter que entrar dentro da central aqui, ó, tá? E nesse caso desse carro aqui, no meu equipamento aqui, eu acho que seria quase em todos, né? Vamos ver aqui, ó. Deixa eu voltar aqui. Ó, ele é um carro que precisa de desbloqueio lá da Fiat, do grupo, né? Assistência técnica. Eu não tenho nada que me fala aqui de calibração de bateria. Beleza? Então o que eu vou fazer? Eu vou desligar ele lá. Eu vou desligar o borne da bateria por um período e vou ligar de novo, né? E vamos ver. E no manual dele tem umas características que você tem que atender para o start stop funcionar, tá? Ele tá aqui do lado aí, beleza? Então vamos lá, vou desligar ele e desligar a bateria, quer ver? Essa que eu executei, eu tirei o sensor, tirei ele fora aqui e eu vou deixar um período ele desligado aqui, tá? E daqui a pouco a gente volta a religar ele de novo e ver se o processo vai funcionar belezinha, tá bom? Agora que eu fiz aquele processo, ó, vocês verem, função start stop ativado e aqui, ó, sensor IBS, né, de bateria calibrado. Olha aí, olha, ó, calibrado o sensor. Agora a gente vai deixar funcionar um pouco lá e vamos ver se vai ficar legal. Legal a dica aí, né? Bacana aí. Uma dica pra vocês aí. Pera aí. Isso aí, galera. Estamos aqui dentro do Renegade. Já demos uma volta legal com ele. Legal não, uma volta no bairro. Você viu que ele reconheceu lá o sensor, né? Acionado aí a função. Trabalhando bonitinho, legal aí. Soltei o pé. Funcionou legal, graças a Deus. Aqui, galera, o carro, quer ver? Viu, galera? Aqui, ó, deixa eu falar pra vocês uma coisa. No caso aqui, você vê que legal, se você substituir a bateria e não reconhecer, eu fiz esse processo já o segundo que eu fiz e os resultados tá sendo positivo. Então eu tô compartilhando com vocês uma coisa que eu fiz na oficina, tá? Fabiana, eu vou levar o Renegade pra você fazer pra mim. Não tem necessidade, entendeu? Se quiser trazer, lógico. Mas tá aí a dica, passo a passo do que eu fiz. Entrei com o equipamento, né? Esse aqui tem o Circuit Regate, a Bosch já tem esse produto. Eu não pago por isso, é só acessar lá e boa. É um grande diferencial do equipamento também, né? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E vou deixar pra vocês aí, ó, agora, ó, vai aparecer na próxima aí um slide da situação dos itens que impede o start stop de entrar, de funcionar. Entendeu? Eu tenho um vídeo aí com mais detalhe, onde eu mostro ali o teste do sensor IBS, como testar a rede de comunicação dele. Eu tenho um vídeo aí mostrando a localização exata do fusível, tudo aí para ajudar o dia a dia da galera aí, tá? Beleza? Deixa eu colocar aqui para vocês a foto dos itens do manual do carro que impede o start stop de funcionar, beleza? Então é isso aí, deixando esse vídeo aí pra vocês aí. Gostou do vídeo? Deixa o seu joinha. Gostou mais ainda? Se inscreva no canal, ativa o sininho pra receber os vídeos que a gente postar. Na descrição desse vídeo tem e-mail, endereço, tudo certinho na oficina pra vocês aí, tá? A gente estamos aqui de Jundiaí, tá bom? Só mandar por e-mail, se chamar no Instagram, demora pra responder, é muita gente. Tem gente que acaba não conseguindo responder por causa do tempo aí. E se essa dica te ajudou, ajuda nós aí no canal aí embaixo aí. Dá uma força pra nós lá, tá bom? E senta o dedo nesse joinha aí.